pessoal, tudo pronto para mais um André Marinho Show. Agradecer demais aí a presença de todos vocês que vão acompanhar mais esse papo cabeça, papo realmente enriquecedor, tenho a menor dúvida, para a gente continuar a nossa semana firme e forte e ouvir aqui de uma voz realmente, de uma cabeça pensante, uma cabeça branca, por que não, mas com realmente um repositório de conhecimento, de filosofia, de realmente caminhos para a gente se enxergar e enxergar o nosso entorno de uma forma mais sóbria, mais completa e mais acurada. E para isso a gente vai estar recebendo muito em breve o nosso convidado, mas antes de mais nada agradecer a todo mundo aí que tem vindo semana após semana, realmente prestigiando aqui o nosso canal. Pedir para todos vocês aí também seguirem o canal de Cortes, Cortes do Marinho, link aqui na descrição, só os melhores momentos, o filé mignon, o creme de la creme aqui das nossas entrevistas, você acompanha no Cortes do Marinho. Faço questão que vocês estejam lá também, além do meu grupo no Telegram, t.me/oandremarinho, t.me/oandremarinho, conteúdos exclusivos em primeira mão, mais um canal de interação para a gente estar conversando e fazer agora, finalmente, meu jabá, momento que eu estava esperando tanto. Foram meses de estudos, de entrevistas, de memórias para chegar a esse resultado. O meu primeiro livro está aí, O Brasil Não É Uma Piada, realmente que vai ser lançado pela editora Intrínseca, realmente fez um trabalho brilhante de edição e eu convoco a todos vocês que queiram conhecer um pouco da minha história. Realmente foram 4 anos, esse último quadriênio, 18, 22, além de toda a minha formação pessoal, profissional, intelectual, que culminou nesses 4 anos intensos. Todo mundo que acompanha aqui no canal sabe aí todas as histórias que eu passei, pelo menos em linhas gerais, mas aqui os bastidores, aqui realmente, ali nas entranhas, ali todo mundo que... Eu sei que o povo brasileiro, todo mundo gosta de saber o que acontece por detrás das câmeras, por detrás das cortinas, aqui vários retratos muito vivos de vários personagens que eu interagi, convivi ao longo dos últimos anos nas esferas do poder e do entretenimento brasileiras e também todo o meu processo de aproximação, a campanha do mais improvável da história republicana acontecendo dentro da minha casa, todo aquele processo da campanha do atual presidente, desse traste que nos desgoverna, mas vivendo e aprendendo, nosso rompimento, ida para a Jovem Pan, todos os bastidores daquela loucura do pânico e uma análise mais ampla da loucura contemporânea do Brasil e do mundo, já em pré-venda em todas as livrarias virtuais. Esse aqui está com uma dedicatória especial para o nosso convidado de hoje e ele vai estar recebendo agora aqui da minha mão. Que eu já eu já vou direto para cumprimentar. Onde Mário, vai para lá ou vai para cá? Vai para cá. Professor, que honra recebê-lo. Honra recebê-lo. Professor Mário Sérgio Cortella, um cara diferenciado. Está aqui, cópia exclusiva, está em pré-venda. E com dedicatória. Com dedicatória, claro. É sempre bom, sabe que dedicatória a gente faz sempre com alegria. Sem dúvida. Né? Às vezes a pessoa que procura, a gente que é também escritor, ela diz, desculpa, o senhor podia me dar uma dedicatória? Fala, olha, não peça desculpas, né? Porque é bom demais a gente poder, além de escrever no livro e ver que a pessoa ou tem, poder ainda dele algo escrever. É o mínimo, né? É o mínimo. E receber um livro autografado, né? Sempre, sempre. Eu estava comentando contigo, né? O primeiro livro tem essa sensação que parece que é o primeiro filho. Realmente foram realmente um grau de dedicação, realmente acima de qualquer coisa banal, trivial, mas a satisfação é imensa. Qual foi o seu primeiro livro, a sua primeira... Meu primeiro livro produção. Foi sobre um filósofo que algumas pessoas estudaram como matemático, que é o René Descartes. Perfeito. Muita gente estudou, quem fez especialmente ensino médio, estudou produto cartesiano, função Sim. de X, coordenadas, abscissas, e aí meu primeiro livro, ele foi escrito ainda, André, em máquina de datilografia. Que devia ser um perrengue, poder, né? Claro. Para eu poder, inclusive, ter uma cópia enquanto escrevia, porque hoje você faz, né, cópias e vai guardando, né, vai salvando. Na época, o único modo de salvação era colocar numa máquina de escrever 2 folhas de papel e entre elas uma folha de papel carbono, né, que tirava uma cópia ali imediata. Não havia digitalização. Eu publiquei até hoje 47 livros e o primeiro não existe mais em plataforma de papel. Ah, Ele se chama Descartes, A Paixão pela Razão. Descartes, A Paixão pela Razão, e é um livro que hoje existe como e-book. Eu tenho muitos livros em plataforma papel. Você lembra que ano que foi? Sim, 1988. Opa! Ele foi lançado em 1988, no mês de dezembro de 1988. Pronto. E esse é um livro que eu tenho por ele um carinho imenso, como você tem, né, pelo teu livro inicial. Sem dúvida. Porque ele resulta de um esforço.
algo que é a marca do ineditismo, para quem está escrevendo, claro, uma expectativa forte na suposição de que ele será bem acolhido, né? E mais do que tudo, de que ele interesse. Claro. Porque escrever é muito bom, mas fica melhor ainda quando a gente encontra pessoas que dizem, olha, eu gostei muito do teu livro, ou ela diz, eu não gostei por conta disso, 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 que é sinal de interesse, né? Porque claro, ela leu, né? Teve acesso. Tem que conter, né, expectativas. Isso, também. O pior é o famoso não li e não gostei. Exatamente, exatamente. Mas afinal, aqui eu vou, já que a gente está falando dele, o título. O Brasil, eu faço uma brincadeira botando em parênteses, não é uma piada, mas a gente sempre ouve alguns chavões, né? O Brasil é o país da piada pronta, desde aquela frase célebre do Tom Jobim, né? Viver no exterior é bom, mas é uma merda. Viver no Brasil é uma merda, mas é bom. E dentre tantas outras frases aí sobre o nosso Brasilzão, dizem que o Brasil, com tamanha impunidade, os problemas crônicos e a incapacidade de solucionar todos esses problemas avassaladores, faz de nós o Brasil, o país da piada pronta. Você concorda com essa sugestão? Olha, eu acho que quase todos os povos imaginam que aquilo que dentro dele, do povo, né, dentro da nação é ridículo, é objeto de piada, isso em qualquer lugar. Né? Evidentemente que há estruturas mais sérias na trajetória, porque são países com mais tempo de adensamento. Te dou um exemplo concreto. Se você está na Itália e você caminha por algumas ruas de Roma e você encontra o que é usual lá, uma loja de antiguidades, pergunta, o que é que tem uma loja de antiguidades em Roma? É muito diferente de uma loja de antiguidades em São Paulo, no Rio de Janeiro, Recife, evidente, Porto Alegre. A noção de antiguidade, ela é muito diversa. Há países que têm um passado muito mais passado do que nós. Opa. O nosso passado, ele é recente. Né? Nesse sentido, dizem os britânicos que você demora 500 anos para fazer um bom jardim. Imagine o quanto se demora para fazer uma nação. Por que eu digo isso? Porque vários povos se consideram o lugar da anedota pronta, da história pronta, sim, mas alguns encarnam, né, com mais veracidade essa ideia. Sim. Entre eles, o nosso país, por conta não da ausência de seriedade, mas de uma formação que traz à tona algo que eu acho muito arriscado até. 2022 é o ano do centenário da morte de um grande carioca, de um especial escritor, Lima Barreto. Sim. Lima Barreto, que também era jornalista no Rio de Janeiro, né, ele escreveu coisas maravilhosas no nosso dia a dia, neto de escravizados, portanto, alguém com uma dificuldade maior para fazer o que fez. Ele morreu em 1º de novembro de 1922, estava no centenário da perda, claro, né? Mas ficou a obra. E ele tem uma expressão, André, que a gente tem que pensar, e que quase que nos leva ao título que você coloca, porque ele dizia, o Brasil não tem povo, tem público. Isto é, o país tem espectadores em várias situações. Ele disse isso há mais de 100 anos. Porque nós estamos fazendo 100 anos da morte, né, do Lima Barreto. E como é que você faz essa distinção entre público e povo? Público é aquele que é espectador. Que é apenas habita o Brasil. Habita, que está aguardando. Isso. Que está participando como assistência. Passivo. E não como presença. Perfeito. É? Povo é aquele que, no cotidiano, ele não só ele toma conta daquilo que é coletivo, como ele tem interesse, uhum, em tomar conta e não é impedido de fazê-lo. A nossa história, ela tem momentos muito rarefeitos em que a participação popular, ela foi chamada à tona de um modo que fosse honesto, coerente, mas isso é só um ainda, não é um para sempre. Perfeito. Quando você dá o título Brasil, entre aspas, né? Aliás, entre parênteses, não é um país sério, você remete a um livro do grande pensador austríaco, judaico de origem, que é, né, o Stefan Zweig. Tá. O Stefan Zweig saiu da Europa, especialmente daquilo que hoje seria a Alemanha, ele e a esposa fugindo do nazismo, no final dos anos 1930, e veio viver no Brasil, especialmente em Petrópolis. Perfeito. E ele escreveu um livro chamado Brasil, o País do Futuro. A frase não é dele, essa ideia antecede, né, o Stefan Zweig, mas o título do livro dele acabou quase que marcando um pouco, uhum, o que seria a nossa identidade. Não o país da piada pronta, mas o país do futuro. Que nunca chega. Isso, haja vista que nós somos, como lembrava às vezes até o Tom Jobim, que você trouxe à tona, nós somos um dos poucos povos que tem saudade do futuro. Isto é,
dói um pouco o país que nós poderemos ser um dia. No entanto, o Stefan Zweig, quando ele colocou isso, né, há 80 anos, ele estava produzindo uma ideia de enxergar aqui algo que não existia na Europa, né, que era a liberdade, a participação, naquele momento em que ele de lá tem de fugir. Sim. Ele tinha tanto pânico em relação àquela situação que ele e a esposa se suicidaram. Uhum. No Brasil, temendo que as forças nazistas os alcançassem, né, onde eles estivessem. Ora, volto aqui ao teu título. Nós somos, sim, um dos países em que a piada vem mais pronta. Não somos o único, não é a exclusividade nossa. E onde essa piada se expressa? No modo nosso de lidar com as coisas no dia a dia de uma forma menos com pudor. Uhum. É meio despudorado, né, o uso do poder em várias situações no Brasil. Sim. Eu fui poder municipal, fui secretário de educação na cidade de São Paulo, e um dos exercícios que eu tinha que fazer todos os dias era para manter o pudor. Uhum. Entendido aí o pudor não como uma questão moral erótica, o pudor como sendo a liturgia do cargo, o respeito àquilo que é, né, o voto das pessoas, a atenção e a reverência a quem nos antecedeu quando fez esse grupo de pessoas um trabalho adequado. Portanto, essa piada, ela vem à tona quando há despudor. Há uma diferença entre aquilo que é risível e daquilo que é ridículo. Parte das coisas que você faz, né, como alguém que atua na tua área, uhum, ela é risível como algo que produz riso. Sim. E produz até gargalhada. O ridículo é aquilo que envergonha, é aquilo que faz com que você olhe e diz: não é possível que assim seja. Isso é uma piada pronta. Quando a gente tem uma piada pronta, existe mais o ridículo, né, do que aquilo que é risível. Aliás, eu dou um passo além, eu tenho até um livro que trata disso, né? Quando você é capaz de fazer com que as pessoas se sintam bem, e você também se sente bem, você fica cheio de graça. E eu estou usando aí de propósito a expressão, porque os latinos usavam a expressão graça como aquilo que encanta, que dá vitalidade. Minha garota de Ipanema, cheia de graça. Isso, exatamente. Os gregos chamavam isso de caris, de carisma. Tá. Uma pessoa carismática é aquela que nos enche de graça, isto é, de graciosidade. Existe algo que é quando você agradece, uhum, né, a alguém, quando você diz grato ou grata, mas há algo mais marcante. Uma pessoa cheia de graça é aquela que é engraçada. Sim. Né? Portanto, uma família engraçada é aquela que nos faz bem. Uma cidade engraçada, um local de trabalho engraçado. O contrário de engraçado é desgraçado. Portanto, a piada pronta, quando ela é engraçada por um acidente de percurso, ela até pode nos divertir. Mas a piada pronta, quando ela chega no território do ridículo, daquilo que nos envergonha, e há uma vergonha pior do que a vergonha em si, que é você ter vergonha da outra pessoa que deveria ter vergonha não tê-lo. Não tem. Certo? Sim. Não é nem a vergonha alheia, estrito senso. É você olhar que alguém deveria se envergonhar daquilo, não se envergonha, e você fica envergonhado de ser um contemporâneo daquela pessoa. Perfeito. Ou, para usar uma expressão mais aberta, ser um outro ser humano. Né? Que você olha e diz: não é possível que esta pessoa seja tão desgraçada. Isto é, tão cheia de ausência de graça. Perfeito. Cheia de ausência de graça. Né? E nesse sentido, uma pessoa engraçada, ela não é ridícula. É aquela que nos faz bem. Né? Eu gosto de imaginar que uma das nossas tarefas na existência é que a gente torne a vida mais engraçada e menos desgraçada. Esse é o nosso objetivo aqui. Não, muito bem colocado. Para começar com o pé direito aqui nossa entrevista, professor. Porque, já pegando uma carona no que você estava propondo aqui, eu posso te considerar um exímio etimologista? Não, né? Não? Eu não sou, eu sou alguém que me dedico eventualmente, por palavras. Me interesso. Eu sou mais alguém que tem um afeto pela etimologia, tá bom, mas eu não sou um conhecedor, né, profundo. Eu gosto de citar, já cometi alguns deslizes muito grandes nessa área, porque cita um exemplo. A etimologia, ela não pode, de modo algum, estar vinculado à primeira impressão. Tá. Há muita traição, né, nesse campo. Durante muito tempo eu imaginei, por exemplo, que a palavra coitado, né, ela estava conectada à ideia de coito. E, portanto, coitado ou coitada
seria algo que tinha vínculo com sexual, a ideia, né, daquilo que você não deseja. Perfeito. No mau sentido. Sim. E aí eu até utilizava esta ideia, né? E isso não era correto. Eu aprendi bastante, eu cito isso com frequência, lendo alguns, né, etimólogos ou etimologistas que são profundos, né, no Brasil do passado, tá, e no Brasil, né, do presente. No Brasil do presente há um grande escritor, jornalista, que é o Sérgio Rodrigues, escreveu um livro chamado Viva o Povo, a Língua Brasileira. Né? Ele sim. Mas eu gosto da origem das palavras, vou buscá-las, sei o que significa André, né? Portanto... Então me conta aí, então, o que é o... É viril, não é, se não me engano? A ideia André de Andros. A ideia de Andros, né? De andrologia, andragogia, né? No grego antigo, Andros é exatamente o masculino, no sentido de virilidade. Olha lá. Eu sei porque eu tenho um filho chamado André. Pronto. Também. Você, né? você se baseou na escolha do nome junto com a tua esposa... pautado nesse sentido? Não, porque no Brasil, por exemplo, se utiliza algo que é curioso para quem tem origem italiana como eu, minha ascendência é italiana. Sim. No Brasil se usa Andrea, que é um nome masculino. É verdade. É, se usa no Brasil como Andrei, um nome feminino. Mas Andrea, na Itália, é um nome masculino. Andrea, né? Pirlo, isso, o meio-campista. É. Então, nesse sentido, a etimologia, ela entra para mim como um gosto grande. Tá. Eu sou conhecido como alguém que gosta de ir, né, trazendo a origem das palavras. Quando alguém me imita, a imitação feita quase sempre remete, eu dizer assim, a palavra remeter, ela vem, né, daquilo que você faz de novo, por isso remeter aí significa colocar, né? Então, perfeito, remeter é colocar de novo, trazer outra vez, é mais no campo da galhofa do que de fato... Né, mas, sem dúvida alguma, há um interesse claro, sim, aqui pelas palavras. Total. Então, deixa eu te perguntar. Você mencionou o ridículo na sua primeira resposta. E nós vemos, assim, com alguma frequência hoje em dia, alguns momentos absolutamente constrangedores que estão sendo protagonizados ao vivo na televisão, especialmente com a palavra denegrir, que, se você for na etimologia, não tem nenhuma conotação racista. Mas tem, hoje em dia, um secto da sociedade muito militante e vocal que tenta, talvez, deturpar o sentido original de certas palavras para atingir fins político-ideológicos. E esse, para mim, fica muito claro. A gente viu recentemente na Globo News, outra vez na CNN, com o âncora interrompendo o colaborador, o especialista, o contribuinte, e deixando ali de calça riada, criando um constrangimento horroroso, por causa de uma palavra denegrir, como se isso tivesse alguma conotação racista, quando efetivamente não tem. Afinal, tem ou não tem? É, hoje tem. Palavras... Mas o que mudou? Não mudou a origem em si. Por exemplo, para a minha geração, a palavra legal significa estar dentro da lei. Para a tua, não. Sim. Certo? É. A palavra é a mesma. Não. Legal para mim é o que está na lei. Legal para uma parte da geração que veio depois de mim significa aquilo que é bom de ser feito. Tá. Por exemplo, você, a tua geração, diz assim, isso é irado. A expressão irado, para mim, ela tem uma percepção negativa. Sim. Ela é bruta. Sim. Por que eu estou dizendo isso? Palavras não são neutras em si. Né? Ah. Elas têm o seu uso seletivo no seu tempo. Na origem, a utilização, por exemplo, do termo denegrir não tinha uma conotação excludente, né, ou discriminatória. Mas no momento que pessoas atingidas por algo que é real, que é o que você e eu não temos. Não temos. Como vítimas. Nós não somos vítimas, você e sem eu, de preconceito racial. Né? Ambos temos ascendência europeia, ambos somos brancos, ambos temos pele clara no sentido, né, de cor e também temos, né, a possibilidade de alguns passos. Isso significa, usando um termo do interior, dado que eu sou de Londrina, embora moro em São Paulo há 55 anos, eita, é algo especial a gente lembrar que a gente aprecia melhor o chicote quando tem o cabo na mão. É, sem dúvida. Como hoje há pessoas que reagem ao uso de alguns termos porque eles poderiam denotar, né, uma concepção que já foi utilizada de outro modo. Então, aproximar a ideia da expressão denegrir com coisas de pessoas que são pretas, de cor de pele. Sim. Embora se possa dizer que não se tem, né, no ponto de partida essa mesma percepção, no ponto de chegada passou a ter. Né? Passou a ter, não porque a palavra signifique, mas uma palavra não é nada por si mesma. É, mas qual é o ponto de inflexão, o ponto que... Qual é o divisor de águas onde aí a gente tem que partir a partir de um sentimento subjetivo de uma parcela legítima
que eu também tenho a menor dúvida que, até ouso dizer que a maioria dos negros não se sentiriam ofendidos com usa essa então, palavra. Então, não sei porque... Como é que codifica isso? Quando é que tem que ser imposto pelo senso comum e vira uma parte, André, do jargão popular? Há uma diferença entre falar Qual de... Qual é a linha? Há uma diferença entre falar de e falar sobre. Ok. Você e eu falamos sobre discriminação, nós não falamos de discriminação. Isso é verdade. Só fala de discriminação quem fala de dentro. Sim. Então, por exemplo, quando eu vou atravessar uma rua... e tem uma pessoa que é cega ao meu lado, eu não vou e seguro nela e a conduzo. Eu pergunto a ela como ela quer ir, porque é ela que sabe. Então, uma das coisas mais importantes dentro da terminologia hoje é que, dando que palavras não são inocentes, a marca será dada pelo tipo de consenso que não produza vítimas. Ok. Não é vitimismo isso, é vitimização. Perfeito. Há pessoas que são, sim, faça o vitimadas, contraste. São vitimadas pela ideia de se usar termos que a elas são ofensivos. Uhum. Vou recuar lá no fundo. Ok. Os gregos antigos chamavam todo mundo que não fosse grego de barbaroi. Tá Por bom. Quê? Porque em vez de falar grego, que era o idioma culto, eles ficavam assim, ba, ba, ba. Okay. Daí veio a palavra bárbara. Bárbaro para um grego antigo é todo mundo que não fosse grego. Uhum. Isto é, o caipira, o capial. Uhum. Na cidade onde você morou um tempo, que é Rio de Janeiro, né, a pessoa que era trabalhador braçal e era considerada inculta escolarmente era chamada de paraíba. Ô paraíba! Ainda é. Isso, então, você ainda vê. Então, em São Paulo, baiano. Sim. Em Brasília, goiano. Ah, é. Brasília e Goiânia, então, não sabia. Você grita no trânsito, goiano, para uma pessoa que não está, ô Paraíba, ô baiano. Você mas não aí, vai dizer, aí, não, aí, não é. Aí. É brincadeira. Só existe brincadeira não, quando... Não. Então, eu acho que aí já é algo que pode ser evitado. Então, deve ser evitado. Deve ser evitado. Se tem um grupo na sociedade que não quer ser chamado de deficiente auditivo... Sem dúvida. E quer ser chamado de surdo, quem vai dizer para mim se eu o chamo de surdo e não deficiente auditivo tem que ser o grupo surdo. Uhum. Ora, volto ao ponto. Houve uma época que a palavra surdo era usada e houve um momento em que as pessoas surdas passaram a recusar essa expressão porque ela tinha um sentido pejorativo e passaram a pedir que fossem chamadas de deficientes auditivos. Uhum. A palavra deficiente auditivo reduziu a força, né, de atividade, uhum, porque eu também tenho deficiência auditiva e não sou surdo, tá, à medida em que toda pessoa com mais idade vai tendo uma perda, claro, né, de capacidade. Há um momento em que pessoas com deficiência auditiva pediram para serem chamadas de surdas. Ok. Bom, pessoas que eram cegas não gostavam da expressão, passaram a exigir que o termo correto para não ser desconfortável fosse deficiente visual. Okay. Hoje, uma boa parte prefere ser chamada de cego. E assim vai. O que eu estou dizendo aí não é que as coisas mudam sempre, mas qual é a finalidade? Que a gente se sinta menos desconfortável na convivência. Okay. Quando alguém usa a expressão, né, denegrir, ela pode dar um conteúdo racista àquela ideia ou não. Quando alguém usa, nós dois estamos conversando, eu digo, ah, mas o teu livro vai denegrir, ele pode denegrir a nação. Isso. Se você quiser chamar minha atenção, você até pode fazê-lo, mas não há necessidade de que ela seja feita, né, sem que se coloque antes, né, a ocasião para que quem usou o termo possa, inclusive, explicar por que o utilizou. Perfeito. Se não fosse adequado. Então, você trouxe à tona dois episódios, né, em redes de TV, que são muito pontuais, né? É muito comum. É, eu moro na cidade de São Paulo, num bairro, né, central, que é de uma população judaica imensa. Aliás, ele foi fundado por uma comunidade judaica, né? E esse bairro, sem dúvida, há 20 anos, eu diria, ó, não vai judiar dessa criança. Sim. Certo? Que judiação! Como se eu esquecesse que esse termo tem incorporado nele a ideia de que isso é coisa de judeu. Demora para eu, Cortella, e você, que passamos muito tempo usando o termo judiar, para nós substituirmos isso por maltratar. Como demorará um pouco para que eu recuse o uso da palavra denegrir e coloque no lugar dela rebaixar, degenerar? Aí você diz assim, ah, mas isso aí é, não é assim. Bom, para a pessoa é, certo? Se é para a pessoa,
O que é que custa, vamos usar o termo, o que é que custa que você e eu não produzamos um termo que seja desagradável. Né? Para alguém que é branco como nós, a expressão ela passa batida. Eu vou aproveitar aqui... Você lembra da ideia? Desculpe. Claro. Lembra da ideia da a loira, né? A patricinha? Sim. Isso pode chegar em alguém de modo agressivo ou não. Eu tenho um critério, você já me ouviu falar disso em outros momentos que conversamos na vida. Ria comigo, não ria de mim. Se você ri de mim, você está me fazendo objeto de ridículo e não do risível. Sim. Mas se você ri comigo, será engraçado para nós dois. Eu não tenho nenhuma dificuldade que você faça piada sobre mim, que outra pessoa faça, porque eu também faço. Mas aí há uma reciprocidade. Quando há um desequilíbrio e alguém é colocado num patamar inferior, né? A gente diz assim, mas os trapalhões hoje, né? Uhum. Com os quatro, seria um desastre, porque aquilo era absolutamente incorreto. Era assimilável, né? Em 1980, 1990. Não é. Agora, você diz, mas mudou sim. Né? Mas a sensibilidade ficou mais aflorada? Aí também, a luta ficou mais aflorada. Um dos mandamentos da lei mosaica, que é um mandamento forte, que está lá dentro do decálogo, né, que os judeus construíram, provavelmente no século XII ou X a.C., ele diz não cobiçar a mulher do próximo. Uhum. Bom, isso tem que ser atualizado. E não é algo engraçado, no sentido de ridículo. Ele tem que ser atualizado, é não cobiçar a mulher do próximo... Não cobiçar o homem da próxima, ou seja lá o que for, nas muitas possibilidades que se acolhe em algumas sociedades e outras não. Mas, esse é o ponto. No original, o mandamento está escrito do jeito que eu vou dizer, mas isso tem mais de 3 mil anos. Não cobiçar o boi, a terra e a mulher do próximo. Pronto. Porque o mandamento se refere à propriedade. Sim. Se eu escrevesse hoje, para atualizar, não cobiçar o boi, a terra e a mulher do próximo, isso é absolutamente ofensivo. Utilizar o termo não cobiçar a mulher do próximo começa a ser desconfortável. Pode ser que em algum momento haja uma adequação daquilo que antes não produzia desconforto e agora produz. Isso vale para várias coisas. Para o corte de cabelo, né, para o uso de termos, para a utilização, né, de cores nas capas de um livro. Né? Você é mais jovem do que eu, obviamente. Né, meus filhos todos têm mais idade do que você, filhos e filha. E... dificilmente, eu quando estava na universidade, eu poderia utilizar cores como verde e amarelo. Por quê? Porque se entenderia que eu não deveria lançar mão de símbolos nacionais para a minha atividade exclusiva individual. Na Copa do Mundo de 1970, que foi uma que eu vi ao vivo, foi a primeira que eu pude ver ao vivo na televisão. E que primeira Copa? Primeira Copa e, para mim, a mais forte, claro. A gente não saía com as bandeiras. O uso da bandeira brasileira, o uso da cor verde e amarelo, né, a maneira de fazer com que o hino nacional ele pudesse ser executado de outro modo, né, seja em forma de samba, seja utilizando o vaneirão, seja fazendo aquilo que é a catimba e assim por diante, isso era vedado. Não se entendia. Hoje, ao contrário, né, a gente tem mas todo isso no uso. Auge da ditadura militar. Mas em outros momentos também, porque quando você imagina, nossa República, ela tem, né, de 1889 até agora, ela tem um tempo curto, em 522 anos de história. Desse tempo republicano, de 1889 até o momento, portanto, pouco mais, né, de 130 anos. 133. Né? Isso, exatamente. Nós tivemos a República Velha, de 1889 até 1930, com uma exclusão das pessoas da participação, porque o analfabeto não votava, a população era extremamente rural, né? E não havia, portanto, o voto era censitário, você podia votar de acordo com a faixa de renda. Né? Bem lembrado. Isso. De 1930 até 1945, nós tivemos uma ditadura, né? A ditadura do Estado Novo. Portanto, nós começamos em 1889 uma república, mas até 1945 nós não tivemos ainda uma democracia. Uhum. De 1945 até 1954 nós oscilamos ainda sem inclusão da população analfabeta. Período curto, de 10 anos. Em 1954 o presidente se suicida e a gente tem um interrenho, né, em que se faz ali um movimento e aí se vai,
né, com Juscelino Kubitschek e Jânio Quadros, que renuncia, até 64. De 64 a 85, nós temos uma ditadura. Portanto, do que eu estou dizendo? Num país que tem 522 anos de história, nós não tivemos ainda 10% de um movimento de respiração mais democrática. O que nos coloca algo que é a necessidade de ainda produzir alguma estranheza quando as pessoas se apropriavam de símbolos pátrios. Sim. Né? Colocar num livro o título, como você agora coloca, não produz nenhum efeito negativo, exceto a pessoa prestar atenção. Esse é o objetivo. Isso. Notar que ela precisa olhar com uma dedicação maior. Mas você não o faria em outros tempos, porque houve uma época em que isso daqui não seria considerado uma piada. E seria considerado uma ofensa, uma brutalidade política, um ato terrorista. Né? E essa provavelmente seria a última vez que nós conversaríamos. Perfeito. Né? Agora não. Agora não. É verdade. Bom, pedi para o pessoal que está acompanhando a live compartilhar sem moderação, curtir aqui a nossa entrevista aí, botar o seu joinha, que é muito importante para a gente seguir turbinando, disseminando aqui o nosso link, a nossa conexão aqui no nosso vídeo, da nossa entrevista ao vivo. Além disso, mandar suas perguntas, superchat, perguntas. Fiquem à vontade aqui para a gente perguntar aqui em primeiríssima mão para o professor Cortella. Então, sem moderação, turbinem, por favor, o nosso superchat e as perguntas. Seguindo nessa linha etimológica, professor, eu estava vendo um corte seu no YouTube com o Danilo Gentili. Lá para as tantas, você estava esmiuçando e tentando chegar à origem da palavra cínico, de cinismo. Você disse que tem a ver com o, no grego, de um cachorro que tenta... Quinos é cachorro. Quinos é cachorro. Por isso, cinefilia... Significa? Cinefilia. Uma coisa é cine, de movimento. Por isso, cinema. Cinético. Cinematógrafo ou cinético. Sim. Agora, quinos, né, que a gente, seria o som que a gente utilizaria, né, no nosso uso do idioma, ele é cachorro. Tá. Por isso, por exemplo, o fundador da cidade de São Paulo, onde eu também moro, e você, ele nasceu nas Ilhas Canárias. Ah, é? Essas Ilhas Canárias, na Espanha, porque um fundador é Manuel da Nóbrega, que é português, e o outro é José de Anchieta. Aliás, que foi o primeiro a escrever, né? Talvez tenha sido o nosso primeiro escritor, porque ele foi o que primeiro publicou fora, né, da população que aqui já vivia e que era ágrafa, né? Portanto, não escrevia. Dizem alguns que ele escrevia na areia, né, no litoral sul do estado de São Paulo e depois no Espírito Santo, onde ele foi viver. Né? Aliás, existe lá uma cidade chamada Anchieta, não por acaso. Sim. E o Anchieta, ele nasceu nas Ilhas Canárias. As Ilhas Canárias não são uma ilha com esse nome porque lá tem pássaros. Mas que tem cachorros. Ah, é? Tem canes. É por isso que é Ilhas Canárias. Tá. Né? A noção latina de canes, da onde vem canil, né, ela tem a ver com o grego antigo quinos, que é cachorro. E como é que um cachorro se aplica, o comportamento de um cachorro, ao cinismo? Então, de maneira geral, lembrando duas coisas. E esse vai ser o abre-alas para a minha pergunta. Sim. O cão é o mais fiel e o mais infiel dos nossos parceiros. É porque ele é capaz de se arrastar no teu pé com dedicação, afeto, mas mal você vira as costas, ele abocanha aquilo que você não queria que ele fizesse. Justo. Né? Uma das coisas que faz com que uma corrente filosófica seja chamada de corrente cínica é porque alguns dos seus proclamadores, eles eram entendidos pelos habitantes de Atenas no século V a.C. como pessoas que viviam nas ruas como cães. E por isso eles eram chamados de cínicos. Um deles, né, Diógenes, não é só um Diógenes, mas esse especialmente, Diógenes, ele vivia solto, né, como se ele não tivesse, assim ele desejava, não tivesse casa, não tivesse propriedade. Né? E, portanto, ao senso viver... Senso de pertencimento. Isso. Né? Ao viver como um cão, aquele grupo era chamado de grupo dos cínicos. Então, aí eu te pergunto, eu acho que no momento atual do nosso debate público, eu acho que a palavra que melhor o define é o cinismo desbragado, generalizado. Por quê? No momento onde você vê a violência campeando impune, várias figuras que estavam absolutamente condenadas até o talo, voltando a ter protagonismo, como se nada tivesse acontecido, e zanzando e vagando por aí, com grande chance de retomar o poder, como se nada tivesse acontecido.
E você sente que esse sentimento avassalador de impunidade segue sufocando o brasileiro. E isso acaba culminando um pouco naquela reflexão do Rui Barbosa, famosa, que não, depois de um certo tempo, depois de tanta desonra, o homem honesto acaba de tomar, fica com menos vontade de andar na linha, de ser honrado e fazer a coisa certa. Rui Barbosa foi convidado para ser o patrono de formatura de uma das turmas da Universidade de São Francisco, lá em São Francisco, da Direito da USP. E ele mandou esse discurso, que é uma oração aos moços, né, em que ele faz... Esse discurso. Essa clássica frase que você citou e aquela que lá de Juntos está... Cada vez de mais tanto, atual. De tanto ver triunfar as nulidades. Né? Pois bem, há uma diferença entre ser cínico e ser hipócrita. Nós temos hoje um adensamento do cinismo e do hipocritismo. Né? Isto é, a pessoa que anuncia algo e pratica outra coisa, aquela que indica uma conduta, mas ela não o faz. Essa pessoa é hipócrita. Os cristãos têm uma frase muito forte, né, atribuída a Jesus de Nazaré, que eu acho magnífica, em que ele ameaça os hipócritas, dizendo: sepulcros fétidos, caiados de branco por fora. Isto é, para dar a impressão de que dentro é limpo, se pinta de branco com a cal pelo lado de fora, para dar a sensação de limpeza. E o termo é forte. Sepulcros fétidos, túmulos fedidos, né, só pintado de branco por fora. Uma das coisas que a gente tem na nossa trajetória histórica é não só a possibilidade de uma camada política que possa ser cínica, mas também a população, porque não, quando não é uma ditadura, o poder não é tomado. Quando o poder é eleito, é evidentemente que quem faz a escolha tem que ser responsável pela escolha que faz. É o avalista, né? Eu não quero dizer com isso, então tudo bem, está tudo justificado. Eu quero dizer que é preciso prestar mais atenção. Uma das coisas boas, e todas as vezes que nós temos eleições... Eu digo isso nos veículos que eu faço comentário, rádio, TV. Eu digo o seguinte: você não quer lixo, né, na tua cidade, não coloque lixo na urna eletrônica. Você não quer lixo no teu estado, no teu país, né, seja em qualquer um dos dois poderes eletivos, não coloque lixo. Se você coloca lixo, né, isso retorna. Né? A ideia mais marcante é que, de fato, você tem razão. Há um cinismo que é a ideia da conveniência. Isso é cínico. Tudo bem, é assim, mas se isso permite que eu também não tenha que... Você vê as pessoas que se advogam como grandes liberais, conservadores, usando o fundão eleitoral, até ontem eram contras, entendeu? Então, usando dinheiro público para financiar a própria campanha, e fica por isso. O que eu sei é que nada disso honra. Pelo contrário. Né? Eu não tenho nenhuma dúvida. Zé de Alencar dizia: não tenho medo da morte, eu tenho medo da desonra. Exatamente. E isso eu aprendi e está aqui no livro. Eu não tenho nenhuma dificuldade em lidar com uma democracia e com uma percepção do sistema legal em que as pessoas, mesmo tendo sido condenadas, que elas possam retornar com a percepção de que não tem mais de serem responsabilizadas. Isso vale em várias das coisas. O que eu não tenho é a assimilação, né, de uma prática que seja de fato hipócrita, né? Aquela que dissimula, disfarça, dribla o que seria correto sob a capa, né, da integridade. Eu tenho uma dificuldade imensa, né? Eu fui professor da PUC de São Paulo, da Universidade Católica de São Paulo, por 35 anos. E uma parte desse tempo eu fui no departamento de teologia. Então eu tive que estudar a história das religiões, filosofia da religião. E uma das coisas que eu mais acho estranho, André, é pessoas que falam em nome de Deus. Mais ainda, pessoas que sabem o que Deus quer. Pior, aquelas que dizem não só eu sei o que Deus quer, como eu vim aqui para dizer que Ele quer, e o que Ele quer é exatamente isso que eu estou falando. Eu preciso te acrescer nesse exato ponto para você seguir elaborando, porque eu ouvi de uma funcionária que trabalha na minha casa, uma empregada doméstica, amiga nossa, muito amicíssima de muitos anos, e lá para as tantas ela disse, ela é evangélica, né, o pentecostal, lá para as tantas ela revela para nós na última semana, dizendo que na congregação dela, o pastor está dizendo e mandando mensagem em grupos de zap, num tom quase de ameaça, dizendo que se não votar no Bolsonaro, nós vamos ter, a igreja vai fechar, nosso trabalho vai fechar.
Olha o nível de conexão promíscua entre religião e poder. Nunca nós deixamos de ter, nunca deixamos de ter uma ligação entre poder e religião. Sem dúvida, né? Mas... Aliás, Jesus de Nazaré, para pegar o fundador da religião que a tua amiga pratica, ele foi condenado politicamente. Sim. Ele foi executado por questões de natureza política. Bem lembrado. É, evidentemente que há um vínculo forte desde a origem. A gente nunca deixou, na nossa trajetória, de ter essa distinção nítida. Nas democracias, a noção de laicidade, de ser um país laico, tem um único sentido. Uhum. Não cabe ao poder público favorecer ou desfavorecer qualquer forma religiosa. Uhum. Isso é ser laico. Um país laico não é um país ateu. Um país laico é aquela em que o poder público se compromete, por lei, a não prejudicar e nem favorecer nenhuma forma religiosa. No entanto, é possível, sim, o uso dessa maneira? Sim. Uma pessoa que acredita que qualquer pessoa que dispute as eleições no Brasil, que ela vá fechar igrejas, que ela vá extinguir a prática religiosa, ela precisa olhar a história, né, dessas pessoas. Em 1985, na cidade de São Paulo, foi eleito o prefeito Jânio Quadros contra, né, o candidato Fernando Henrique Cardoso, que foi candidato a prefeito. Sim, e que perdeu a eleição, né, para Jânio Quadros quase. Não havia mundo digital na época. Quase no dia da eleição. Porque foi uma virada de última hora. De última hora. Isso. O Fernando Henrique chegou, inclusive, um professor respeitável, um presidente da República, que foi alguém atento também ao cargo. Sim. Ele foi capaz, o Jânio Quadros, não de utilizar, ele e o grupo, de utilizar o mundo digital que não existia, mas de afixar nos postes da cidade de São Paulo, duas expressões. A primeira, que Fernando Henrique, porque era ateu, e ele assim se houvera declarado numa entrevista ao Boris Casoy, porque ele era ateu, então ele ia mandar fechar todas as igrejas. E a cidade, ela começou a ter a fixação de cartazes, de lambe-lambe, uhum, qual é o nome antigo, dizendo que ele ia fechar, que ele era ateu. Se fosse agora, com o mundo digital, isso seria divulgado dessa maneira. Jamais Fernando Henrique disse que iria fechar igrejas, que ele era avesso. Isso estava fora. É uma pessoa que é um democrata até hoje, tal como a gente tem outros democratas no circuito, mesmo sim, aqueles que a gente sim não goste. Mas sendo um democrata já tem, para mim, uma valia. Boa. Por que eu estou dizendo isso? Porque é claro que a religião tem o seu peso, o seu lugar, e também a pessoa ela tem o direito de fazer as escolhas dela. No entanto, um responsável religioso que seja capaz de aterrorizar uma comunidade de modo falso, ele é alguém que se coloca no terreno cristão e está sendo anticristão. Perfeito. Né? A expressão que está ali, tão citada por alguns no Evangelho de João, a verdade vos libertará, tem que ser a verdade mesmo. Não pode ser a versão, exatamente, não pode ser a notícia falsa, não pode ser o fingimento. Por isso, acho arrogante, André, quando se eu fosse, por exemplo, uma liderança religiosa ou alguém que tivesse a função religiosa, estrito senso, acho estranho se eu começasse a falar Deus pensa isso, Deus pensa aquilo. É algo de uma soberba. Você pode dizer, não, mas ele disse, está no livro, num livro religioso. Sim, mas esse livro é submetido a muitas interpretações. O Papa, que ainda vive, o Papa que não só aquele que é o Papa atual, mas o Papa que persiste, Bento XVI, são as situações que a gente não tinha tido há séculos, dois papas convivendo. Isto é, um papa existindo enquanto o outro ainda não faleceu. Boa. Esse papa, ele disse um dia, nem tudo que está na Bíblia é verdade, nem tudo que é verdade está na Bíblia. Você pode dizer, mas isso é um papa que disse, ele tem interesse. Não, eu acho que é algo a refletir. Eu insisto, André, religião não é coisa de gente tonta, religião é coisa de gente. É que tem gente que é tonta e gente que não é. Perfeito. Mas tem gente tonta na religião, na política, no jornalismo, na universidade. Então não é um privilégio. Por outro lado, é ofensivo, que uma pessoa ela se utilize do poder que ela tem para ela submeter outra pessoa. E nesse sentido, eu acho pouco, para usar uma expressão, dado que você mencionou,
uma parte cristal, acho pouco cristão fazer isso. Muito bem colocado de novo. A gente tem mais perguntas que o pessoal está mandando aí, a gente vai estar lendo aqui para o nosso queridíssimo professor Cortella. Por favor, superchat, perguntas aí para quem quiser fazer a pergunta para o nosso professor aqui direto, e eu serei aqui o emissor com muita alegria. É isso. Então, seguir, por favor, aí com as perguntas e a gente segue adiante. Mas uma coisa que eu percebi enquanto a gente estava conversando aqui, professor, foi o seguinte. Você acabou de dizer que esse uso do conceito de verdade, como a verdade suprema sendo instrumentalizada porque ela está ali canonizada na Bíblia, porque está escrita na Bíblia, é a verdade suprema, logo não pode ser questionada, e isso você descreveu como traço de arrogância. Você mesmo, quando chegou aqui, você está posicionado aqui bem frontalmente a mim. Quando você se posicionou e estava um pouco para trás, você disse que isso é uma postura até arrogante. Isso, porque é uma postura que... Você fica se olhando. Por conta da colocação do corpo, eu fiquei com o queixo levantado. Entre nós, o alçar o queixo, sim, significa olhar de cima para baixo. Por isso, eu prefiro fazer isso que eu estou fazendo agora, ó, que é me aproximar. Que ajuda, né, muito. Para dar a percepção, inclusive, que quando eu falo, eu não estou, vou usar um termo clássico, eu não estou pontificando. Sim. Eu não estou dizendo, André, ou quem conosco está agora, pense isso. Eu estou dizendo, pense nisso. Eu tenho um curso digital chamado Filosofia e Nós com Isso. E esse curso digital, Filosofia e Nós com Isso, um dos polos é exatamente esse. A finalidade é dizer, pense nisso e não pense isso. Nesse sentido, claro que uma pessoa que utiliza a religião como um instrumento de dominação, ela está sendo pouco fiel se ela anuncia a ideia de dignidade, de humanidade. Agora, a ideia de verdade, ela não é absoluta o tempo todo. Existem algumas verdades que têm uma permanência maior, a sinceridade, o respeito, a honestidade. Mas algumas das coisas que tinham um nível, né, de veracidade, num tempo elas deixaram de ter. Era, no século XIX, havia concepção científica que afirmava que pessoas com a pele mais escura, elas tinham menor capacidade intelectual. Por quê? Porque, como a pele mais escura é a questão da presença ou ausência da melanina, mais clara ou mais escura, quanto mais melanina, menos neurônio, se diria. No século XIX, se pesou, né, dentro de anatomopatologia, uma experiência de cérebros masculinos e femininos, cérebros de homens e de mulheres. O cérebro feminino é uma parte mais leve que o cérebro masculino. Para alguns, qual foi a conclusão? É por isso que os homens têm que dominar. Ora, essas veracidades de um tempo, elas deixam de sê-lo no outro. Há 150 anos, você e eu talvez teríamos dificuldade de imaginar que eu não pudesse ser dono de outra pessoa. Sem certo? Dúvida. Há 50 anos, se diria, não, mas por que eu não posso espancar uma criança? Eu, dentro de sala de aula em Londrina, com professores e professoras que tinham um afeto imenso por nós, se entendia autorizado que, se eu me levantasse, né, sem pedir licença, que eu fosse colocado de castigo. E o castigo era o sofrimento físico. Essa ideia hoje é estranha. Outro dia eu pegava um táxi no aeroporto de Congonhas, né, e vinha conversando com o taxista em direção ao lugar onde moro, em São Paulo. E ele me reconheceu pela voz, né, e disse assim, ah, você é aquele professor que fala no rádio? Eu falei, é verdade. Falei, professor, o senhor que é professor, hein? Sabe o que está faltando? Disciplina e hierarquia. Está faltando surra, está faltando vara de marmelo. Por isso que essas crianças estão desse jeito. Falei o seguinte, vamos pensar comigo. Não quero que você pense isso, mas eu quero que você pense comigo. Toda essa geração que é patife em várias coisas, que é patife na política, patife na empresa, patife na universidade, né? Todo canalha no cotidiano. Aliás, a palavra canalha tem a ver com cachorro. Também. Né? Porque canalha é de canis também. É a conduta de cão. Boa, boa. Olha só, toda essa canalha que pode estar em vários lugares, apanhou quando era criança. Sim. Que são as pessoas que hoje temos 60 anos de idade ou mais, ou estão nessa faixa. Se não resolveu lá, como é que ia resolver com quem está chegando? Ele falou, eu não tinha pensado nisso. Porque se você indica como conduta adequada
o espancamento para a formação de um caráter sólido, todas as gerações anteriores que foram espancadas de algum modo, ou disciplinadas, para usar um termo leve, né, elas deveriam ter feito tudo certo. E quando a gente olha parte das coisas da nação, em que a conduta ela é absolutamente malévola, ela foi feita por mulheres e homens que em algum momento passaram, né, por essa situação disciplinar que você indica. Por que, que eu estou te contando isso? Cuidado com aquilo que é muito intuitivo, né? A ideia do intuitivo imediato, várias vezes, ela não coincide com o que é correto. Coincide apenas com o que eu estou pensando. Nem sempre a solução que eu encontro, né, ela vai na direção correta. Quer ver uma fala ultra intuitiva? Mais escola será menos penitenciária. Se assim fosse, os países com maior número de escolarização, eles teriam uma população carcerária menor. Estados Unidos, por exemplo, que é a maior população carcerária do planeta. Aí você diz assim, ué, mas é porque eles prendem mais, certo? A justiça é mais eficaz. Severa. É preciso olhar. Onde houver, por exemplo, um número maior, né, de armas na mão da população, a violência é menor. A coisa ela não é tão evidente assim, é preciso olhar, pensar, refletir. Claro que tem de agir, mas cautela com o pensamento apressado, porque, como a gente diz no interior, come cru e quente. Pronto, pronto, pronto. Mas você disse que, voltando ao conceito de arrogância, porque eu vi você mencionando isso assim que chegou, ainda por trás das câmeras, e agora aqui, durante a nossa entrevista. E eu estou tentando... Vamos tentar projetar isso para uma análise mais ampla aí da sociedade moderna. Tem uma frase que eu adoro do Ibrahim Suede, colunista social aí que fez seu nome aí, deixou sua marca aí, carioca, né? Ele dizia que a arrogância é o mau hálito da alma. É bonita, mas é verdadeira. Aí eu queria te perguntar, você vê nessa cultura do narcisismo muito insuflada pelas redes sociais, das pessoas que têm essa necessidade de parecer feliz, e isso também cria um ciclo de ansiedade, de depressão, da permanente comparação a um padrão de consumo idealizado que é inatingível, de certa forma. Isso também acaba criando uma espécie de cultura do medo, do fear of missing out, de você... O fear of missing out é aquele medo de você não estar fazendo parte de algo que é supostamente a coisa que todo mundo queria estar fazendo parte, entendeu? E nem todo mundo tem acesso. É um movimento, André. Como é que você vê essa colisão dessa cultura do narcisismo e da ansiedade que está corroendo a nossa sociedade? Ele é um movimento duplo. De um lado, nós temos necessidade de pertencimento. Sim. De fazer parte da turma, fazer parte do grupo, fazer parte do bando, fazer parte da tribo. Eu acho que o bolsonarismo se explica muito nisso. Então, se nós não fazemos parte do grupo, do bando, da tribo, nós estamos soltos, desgarrados e, portanto, mais inseguros. Isso vale para qualquer comunidade humana. É verdade. Mas quando eu estou no grupo, no bando, na turma, eu vou dar um exemplo dos anos 1950. Vamos lá. A geração do pós-guerra, que era jovem no pós-guerra e que não foi para a guerra, vamos pensar nos filhos ou jovens que eram crianças durante a Segunda Guerra e que nos Estados Unidos foram capazes de fazer, né, parte do cinema da juventude transviada, para usar um termo antigo, que o Ibrahim Suede usaria ao dizer em sociedade tudo se sabe. Né? Uma das coisas é James Dean, Marlon Brando. O cinema norte-americano traz a ideia do jovem rebelde. E a maneira de demonstrar a rebeldia era, primeiro, não ter nada no rosto como bigode ou como barba. A barba será nos anos 1960, sim, certo? E que ela será um diferencial. Nos anos 1950, o máximo que vai se admitir é um bigode sem cavanhaque, sim, sem barba. O cabelo cortado, né, ao modo que foi retomado por alguns, só aqui com um topete, que é o famoso, ainda no Brasil, chamado de corte americano. Isso. Por que, que eu estou te dizendo isso? Por quê? James Dean, Marlon Brando e outras figuras do cinema, portanto, do imaginário cultural. Sem dúvida. Era o cara com a motocicleta, calça jeans e camiseta branca. Portanto, o diferencial seria a camiseta e o jeans. À medida que todos começam a usar camiseta e jeans, não tem como você se diferenciar mais. Você faz parte do bando, mas você quer ser diferente. Sim. Você não quer se perder no meio de todas as ovelhas.
Aí eu passo a usar, além da camiseta branca e da calça jeans, um casaco de couro. A questão é que, pouco a pouco, as pessoas vão tendo acesso a casaco de couro. E o casaco de couro, o jeans e a camiseta não serão suficientes para eu não ficar perdido no bando. Aí eu coloco tiras no casaco. E coloco tiras que lembrem comunidades indígenas, apaches ou navajos, né? Para que isso dê um ar de ancestralidade naquilo. A questão é que, pouco a pouco, e aí vai. A sociologia chama isso de bem diferencial. Uhum. Quando eu era criança e na escola, o bem diferencial é que todos éramos iguais, usávamos uniforme, portanto, só haveria uma distinção se eu tivesse uma caneta tinteiro de uma marca determinada, que era a caneta Parker. Se eu tivesse uma caneta Parker, eu era igual, mas diferente. Tá melhor. Bom. Segundo, nos anos 70, quando eu já estava na universidade, o bem diferencial era ter um isqueiro daquele usado pelos soldados norte-americanos durante a guerra, que era um isqueiro que ele abria quando você não só o soltava, né, não vou fazer publicidade dele, não tem razão, né, eu fazia. Nos anos 80, o diferencial era ter um tênis de marca específica. Nos anos 90, o diferencial era ter já um celular, porque era uma coisa rara e cara em meados dos anos 90. Nos anos 2000, o diferencial é você ter a calça jeans, mas já pré-rasgada. É você ter, né, a capacidade de ter um casaco de couro, mas todo esgarçado, e que você já comprava ele com a ideia de que ele era muito usado, para dar a noção de que você era alguém, né, que tinha muita experiência de uso, né, daquele casaco. O mundo digital, especialmente as redes sociais, farão com que o bem diferencial ele não seja mais visível presencialmente. Eu não tenho como mostrar uma caneta, um isqueiro, um tênis. Eu posso até forjar um tênis, uma caneta, um isqueiro e colocá-lo usando, mas eu tenho que postar isso. Tem que. Essa postagem, ela remete a uma diferenciação no meio do bando. Eu sou um desses, mas eu sou melhor. Ora, esse narcisismo que você chama a atenção, ele é, em grande escala, uma insegurança sobre si mesmo. Todas as vezes que eu simulo ser mais do que sou, é que eu tenho insegurança em ser, de fato, o que estou sendo. Uhum. Né? E, portanto, eu tenho tanto medo de que o modo como eu sou, ele seja frágil, que eu prefiro, em vez de crescer, diminuir outras pessoas. Isso acontece com pessoas preconceituosas. Sim. A pessoa preconceituosa em relação à religião, orientação sexual, percepção política, etnia, ela normalmente ela é covarde e imbecil. Ela é imbecil porque ela acha que o único modo de ser humano é como ela é. E ela é covarde porque ela tem tanto medo de ser como ela é, que ela prefere que quem é parecido com o modo como ela é seja desqualificado. Ou quem é melhor do que ela seja colocado num patamar, né, inferior. Uhum. Por isso, volto ao teu ponto. Sim, né, eu cito com frequência o que vou dizer agora. Um dos maiores teólogos da história e filósofos é um africano do norte da África chamado Agostinho, que católicos, anglicanos, ortodoxos chamam de Santo Agostinho. Perfeito. Agostinho tem uma expressão que eu gosto de usar, ele diz: não sacia a fome quem lambe pão pintado. Isto é, você não mata a fome se você lamber só o desenho num pão. Portanto, não se contente com o simulacro, só com a representação. Evidentemente que o mundo digital, ele faz com que eu possa expor coisas que são a marca da beleza. Uhum. E essa marca da beleza, ela, há um determinado momento, que como todo mundo pode fazer isso, não é mais um bem diferencial. E aí, se eu quiser lacrar em você, eu começo a postar os meus desastres, e não só os meus sucessos. Né? Nesta hora, o diferencial será não eu comendo um prato que você que olha não pode. Uhum. Será eu mostrar o desastre do prato que eu fiz e que não deu certo. E que, inclusive, hoje em dia mostra autenticidade, que é talvez o... Mas não necessariamente a autenticidade. Não, é você encarar frontalmente o que está acontecendo com não, você. Não, nem sempre. É que tanta gente mostra só o que é bonito. Exato. Que eu preciso começar, para eu ser diferente e chamar a audiência, quando eu preciso mostrar o desastre. Então, né? Mas aí quando as pessoas estão mostrando a vida como ela é,
geralmente hoje em dia está tendo mais aceitação e respeito, claro, e não, aclamação da audiência. A Vida Como Ela É a grande obra de um pernambucano que viveu no Rio, Nelson Rodrigues. Falando, né, dele, vou pegar aqui o ensejo, vou pegar aqui o ensejo pelo seguinte, a gente falou do o que eu boto aqui no meu livro aqui, na página 212. A gente falou, foi perfeito aqui o abre alas aqui, você passou a bola aqui com açúcar, que você não toma há quanto tempo? Não, açúcar há 20 anos. Há 20 anos. Mas é porque eu não aprecio, não tenho nenhuma restrição. Mas espaço alimentar. Foi bem açucarado aqui. Então vamos lá. O exímio frasista Nelson Rodrigues é até hoje considerado um dos mais influentes jornalistas e dramaturgos da história brasileira. Atualíssimo, em 1957, escreveu, abre aspas, "O brasileiro gosta muito de ignorar as próprias virtudes e exaltar as próprias deficiências, numa inversão do chamado ufanismo. Somos uns narcisos às avessas, que cospem na própria imagem. Aí eu digo, temos defeitos, enormes defeitos, mas não estamos condenados a repeti-los. A história se faz diariamente. A imagem de um país pode ser outra, pior ou melhor." Pergunta é, tal complexo de vira-lata do brasileiro, por um lado, um traço social nosso perene, crônico, mas, por outro, a gente vê ontem, com todas as ressalvas, o Bolsonaro está dizendo, finalmente, nós estamos vendo nosso povo se orgulhar de usar a bandeira verde e amarelo. E ele meio que se apropriando desses símbolos nacionais para se vangloriar que o patriotismo está voltando a florescer. Como é que você vê, afinal, o momento do Brasil no momento? Você, de fato, vê que o patriotismo sendo reavivado de forma genuína ou sendo cooptado politicamente? André, é diferente patriotismo e patriotada. Diferencia para mim. De patriotismo é quando você tem uma reverência ao lugar onde você está, a tua comunidade coletiva de vida, que é a nação onde você está. Essa comunidade não necessariamente nasceu no mesmo lugar, ela pode ter vindo de outros lugares, aliás, exceto os povos originários, todos somos estrangeiros a partir de 1500. Bem, né? Portanto, todos os que vêm de fora, exceto que aqui já estava, pelo óbvio, nós somos chegantes, somos forasteiros. Né? Somos de fora, ou como dizem os norte-americanos, foreign, né? Nós viemos de fora. Ora, esta ideia de um patriotismo, ela não é descartável, ao contrário. Eu vivi, eu tenho 68 anos, muitos momentos de patriotismo muito forte, né? Por exemplo, o respeito à convivência democrática. Em 1984, ainda durante o final da ditadura empresarial militar, nós tivemos momentos em que nós vestimos as camisas, pegamos as bandeiras, fomos para a rua. No impeachment de Fernando Collor, uma parte da juventude também saiu usando verde e amarelo. Nos movimentos de 2011, 2013, uma parcela também das pessoas o fez. O que é patriotismo? É quando você tem um apego que não é, né, possessivo ao que te cerca. E, portanto, é como a minha família. Eu sou alguém que sou aderente à minha família, mas eu não acho que só porque é a minha família, tudo é correto nela. Assim, porque eu sou brasileiro, eu tenho amor ao meu solo, mas não é porque eu nasci aqui que eu fecho os olhos para aquilo que aqui é equivocado. Por isso, você vem pego eu, estou olhando daqui, você tem uma bandeira, né, do Brasil tem ali. É uma quando das eu olho a bandeira e eu gosto dela... Sim, que é o meu caso. Eu penso, eu tenho que balouçar essa bandeira, tenho que fazê-la um símbolo da nossa comunidade de vida. Não tenho que achar que a única comunidade que vale é a minha no Brasil, mas eu não posso esquecer que em 2022 a gente ainda tem 12 milhões de pessoas com mais de 15 anos de idade que não leem o lema da própria bandeira. Eu não posso fingir que é porque é a minha bandeira e eu nela posso me enrolar para que isso obscureça a ideia de que há 12 milhões de pessoas já na idade acima de 15 que são analfabetizadas e que não leem o lema Ordem e Progresso. E eu preciso pensar o que é progresso quando essas pessoas têm furtado o direito à alfabetização, que algumas nações deram conta no século XIX, né? E o que significa ordem? É que elas continuem sem essa condição? Por isso, acho que o patriotismo ele é importante. O ufanismo ele precisa cautela, né? Porque quando ele se exagera, ele se torna xenófobo. Dizem que é o último refúgio do canalha.
Já ouviu essa? Sim. Né? É, ufanismo, ele pode ser um pouco distorcido. Sim. Eu gosto de aqui estar. Eu não acho que é o único lugar para estar bem, mas é o lugar em que eu melhor fico. Mas por que isso? O último refúgio do canalha? O que você depreende disso? Porque quando você se refugia dentro de uma noção ufanista, você fecha os olhos para tudo que está fora daqui, como se você estivesse uterinamente retornando, né, para o teu ponto de proteção. Né? E é claro que todo canalha finge que aquilo que ele faz é por patriotismo. Que é, né, a patriotada que por você exemplo, se refere. A patriotada. É o que eu chamo, por exemplo, de patriota de boutique. Aquele que se coloca patriota, mas ele tem dinheiro no exterior. Isso. Ele não movimenta a economia, ele sai e compra coisas fora, depreciando aquilo que seria. Eu não quero ser aqui tolo nessa questão, mas depreciando. Sim, sim, sim. E não oferecendo o emprego, a produção no lugar. E diz, não que eu não queira ter algo que é importado, eu tenho, está no meu bolso um mobile, né, que não foi feito aqui. Claro. Mas eu não acho que este é exatamente o modo de fazer as coisas e o único modo de fazê-lo. Eu não saio gritando pelas janelas, sacolejando bandeiras do Brasil e dizendo eu sou patriota se eu não colaboro para que aqui as coisas elas sejam. Então, eu não tenho dificuldade em conviver com pessoas que não pensam como eu penso. Mas eu também acho que há uma diferença, André, e eu cito com mais frequência nos meses mais recentes um grande pensador, psicanalista alemão, que é o Erich Fromm. Sim. Erich Fromm dizia, liberdade não é licença. Liberdade não é licença. O fato de eu ser livre não significa que eu estou autorizado a fazer algumas coisas. Por exemplo, você e eu somos livres para dirigir após beber. Mas nós não temos licença para isso. Se eu o fizer, eu tenho que assumir a responsabilidade. Uhum. Ninguém vai impedir que eu carregue uma arma sem autorização se eu não for pego. Eu sou livre para carregar uma arma sem autorização. Mas o fato de eu ser livre não significa que eu estou autorizado a fazê-lo. Perfeito. Ah? Ora, eu sou livre para dizer o que eu penso aqui nas redes sociais, mas eu não tenho licença para mentir, para ofender, para degenerar, né? Eu tenho 16 milhões de pessoas nas redes sociais nas quais eu estou. Não são 16 milhões de pessoas porque elas são as mesmas em algumas das redes. Mas pegando, né, o Instagram, que são 8 milhões, né, pegando o Facebook, que é de pessoa mais idosa como eu, que tem 4 milhões e meio, ou TikTok, o que for, ou o canal do Cortella, eu não reajo a avaliações sobre mim. Há pessoas que escrevem todos os dias. Você fala mal? Claro que tem gente que elogia, mas estou pegando o outro lado. Estou pegando o outro lado. Você fala mal? Esquerdopata? Você é tonto? Você é gordo? Você escreve de modo equivocado? Isso é opinião. Sem dúvida. Opinião, você tem o direito. Outra coisa é a acusação. Cortella é ladrão, Cortella é pedófilo, Cortella é corrupto, não é opinião. Prove. Portanto, você tem liberdade, mas presunção não tem licença. De inocência. Isso, você tem liberdade, mas claro, não tem licença. Eu aprendi uma coisa com meu pai, Antônio. Por favor. Que já faleceu há bastante tempo. Ele dizia assim, filho, quando alguém te xingar na escola, do que for, não precisa reagir a menos que seja verdade. Então, se alguém chega e diz assim, você é um filho da puta. Se eu for um filho da puta, não é xingamento. Se eu não for, não é comigo. Sim, sim, sim. Certo? Exatamente. Então, ele dizia, para quê você vai reagir a algo como isso? Porque se o cara diz, você é um filho da puta, se eu for, ele não está me xingando. Se eu não for, não é comigo. Nesse sentido, esse tipo de indiferença não é um desprezo a quem comigo se comunica. Quando eu algo publico, quando eu algo posto, e há observações embasadas, respeitosas, mesmo que avessas aquilo que eu escrevi, sim, eu tenho de levar em conta. Quando é só uma retórica bruta, uma fala furiosa, uma busca de aterrorização, lamento. Né? Eu cito, gosto muito do grande Desmond Tutu, bispo, sim, anglicano, né, que faleceu em 2021, quando ele dizia que o pai dele sempre o lembrava, não eleve a voz, melhore teus argumentos. Perfeito. Ora, perfeito. O Nelson Rodrigues, quando ele nos traz a ideia do complexo de vira-lata,
ele está trazendo a ideia de que nós nos depreciamos em várias situações, mas porque fomos também, durante muito tempo, depreciados pelas elites. A gente tem. Darcy Ribeiro tem um artigo maravilhoso, né, chamado Sobre o Óbvio, em que ele conta um pouco a ação das elites brasileiras na história. Ele que disse que o atraso na educação brasileira não é uma consequência, não é, uma é um projeto. Crise, é um projeto. Ele disse isso, eu estava presente quando ele falou isso, mesmo? Que foi em julho de 1977, no Teatro da Universidade Católica. Está citado aqui, né? Ele disse isso na abertura da Reunião Brasileira para o Progresso pela Ciência, da Ciência, quando ela não pôde ser realizada na USP, porque as autoridades, em 1977, né, elas proibiram que fosse numa universidade pública e a PUC São Paulo acolheu. E ali Darcy Ribeiro isso disse. Aliás, Darcy, né, é autor de muitos romances muito bons, além dos grandes livros dele de antropologia, e ele, alguém preocupado com o Brasil, ele tem um livro, né, que é magnífico sobre a própria brasilidade, que é sobre o povo brasileiro. É vivo o povo brasileiro, ele trabalha essa ideia. Ele falava do Brasil como Nova Roma, né? O título do livro não tem essa marca, como eu coloquei, mas ele, a ideia é essa, né? A ideia é do Nova povo. Roma. Então, quando ele falava em Nova Roma, ele falava de uma sociedade que acolheria as diferenças, porque o mundo romano, belicista, bruto, mas ainda assim, como ação de organização da vida, há um período, né, da fase romana em que a diferença era assimilada e era convivente. Dificilmente os romanos impediam que um povo que por eles fosse dominado praticasse a sua própria religião. Haja vista, né, que, né, o judaísmo, no qual Jesus será convivente, ele estava dentro do Império Romano. Eu te interrompi, você estava falando da omissão das nossas elites, de modo geral, elites dirigentes, intelectuais, financeiras, sim, sociais. Sim, são elites, elites predatórias. Você acha, né, que sim, ainda... Sim, sim. Eu gosto muito de uma frase do Marco Antônio Villa, que inclusive esteve aqui conosco, que ele disse que a elite rastaquera, né? Elite rastaquera, eles apenas vivem no Brasil, não vivem o Brasil, né? É. Concorda? Eu acho que a utilização do termo rastaquera por parte do Villa é sempre boa, porque ele é de São José do Rio Preto, né? E ele consegue trazer um pouco, né, do falar, né, do interior para as análises que produz. Eu acho que sim, né? Eu acho que a gente tem sociedades em que as elites se colocaram a serviço da vida coletiva, mesmo não abrindo mão dos seus privilégios de base econômica, mas tiveram um projeto de nação. Vamos pensar o seguinte. Imagine alguém mais pertencente à elite do que o Winston Churchill. Não há. Né? Em relação à sua formação, à sua propriedade, à sua trajetória. Ainda assim, ele se colocou a serviço da defesa do povo britânico contra os homicidas do nazismo. Mesmo com todas as condições adversas, ele o fez. Você pode dizer, mas ele era um cara que ficava fumando charuto, tomando bebida o tempo todo. Mas ele, da elite, ele se colocava também, claro, né, a serviço. A gente tem vários exemplos disso na história. E você tem elites predatórias que elas são de natureza parasita, né? Isto é, elas conseguem esgotar uma comunidade de vida para obtenção daquilo que entendem como seu mérito e elas não devolvem isso para a comunidade. Essa é uma ação parasitária. Por exemplo, eu faço parte da elite intelectual no sentido de escolarização, né, de formação. Eu me coloco uma tarefa que eu preciso fazer um esforço para não esquecer que eu tenho, que é comunicar aquilo que eu conheço. Uhum. Essa é a minha profissão, mas é também o meu modo de ser. Eu tenho toda uma formação no campo da filosofia que eu não quero que fique só comigo. Insisto, também é minha profissão. Também eu recebo condições financeiras com os cursos que dou, as palestras, os livros. Mas não é só isso. Nesta hora, embora eu faça parte de uma elite intelectualizada, que é aquela que tem uma formação, né, mais adensada, eu não guardo aquilo como propriedade exclusiva. Eu quero também colocar de algum modo. Ora, isso não é algo para me exaltar. É para mostrar que a gente tem várias sociedades, no Brasil já o tivemos em vários momentos, elites que não eram parasitárias. Sem dúvida. Você olha ali no plano real, na industrialização do Brasil também. E se você tem hoje uma parcela da elite econômica brasileira, uhum, que está atenta à necessidade da gente não ter passos de rupturas. Afinal, continua valendo Mahatma Gandhi. Olho por olho, uma hora acabamos todos cegos. Né? E nesse sentido, ou a gente protege a nossa convivência
impedindo que conflito degenere em confronto, ou a gente acolhe a diversidade como sendo parte de um sistema de pesos e contrapesos que deem o direito, né, sem que isso seja a liberdade como licença, ou nós não conseguiremos construir futuro. Essa é a perfeita, mais uma vez, um perfeito abre-alas para a pergunta, inclusive, do meu pai, que está aqui acompanhando, Paulo Marinho. Ele mandou: professor, ainda existe a possibilidade de vivermos numa democracia sem a atual violência? Há luz no fim desse túnel? Precisa haver. Precisa haver. Por quê? Mas uma coisa é o idealismo, é não, o querer, é. E outra é a ingenuidade. Como é que... Uma coisa é auto-engano, outra coisa é autoestima. Ok. Certo? Por favor. Tenho uma autoestima, acho que as pessoas também têm. Uma autoestima positiva que indica que nós temos o dever de fazê-lo. Sim. Que a luz no fim do túnel, ela vem quando a gente lembra do que diziam os antigos. Aliás, a mãe, minha mãe do teu pai, que dizia que não há mal que sempre dure, nem bem que nunca se acabe. Eu vou dar um exemplo direto com a minha mãe, Emília, que faleceu com 93 anos de idade. Ela nasceu em 1929. Todas as vezes que eu chegava para ela, em algum momento mais difícil, ela pegou o começo da pandemia, todas as vezes que eu chegava para ela e dizia assim: mãe, está complicado o Brasil, a dificuldade, a economia, a política, né? Ela dizia: filho, eu vou te contar uma coisa. Eu nasci em 1929, exatamente no ano da crise do crack da Bolsa de Nova York. Meus pais, pai dela e a mãe, que eram espanhóis, vieram para o Brasil e tinham um comércio. O comércio quebrou. Eu nasci em 1929, 10 anos depois do fim da Primeira Guerra Mundial, quando parte da nossa família na Europa foi dizimada. Quando eu tinha 10 anos de idade, isto é, em 1939, eclodiu uma outra guerra. E nós passamos a ter não só restrição na Europa, como aqui também. Falta de trigo, falta de combustível, necessidade de ir para o combate. Um dos meus tios, o irmão mais velho bem dela, lembrado. Foi, né, da FIEB, mas não chegou aí a combate, tá, voltou, bom. A guerra terminou. Quando eu tinha, portanto, 10 anos de idade, diz ela, em 1939, o mundo estava fervendo. Está reclamando de boca cheia. Isso. Quando eu tinha 16 anos, 1945, porque ela nasceu em março, no mês de agosto foram jogadas bombas em Hiroshima e Nagasaki e pela primeira vez a humanidade sentiu o pânico, não apenas da morte individual, mas do desaparecimento coletivo. Quando eu imaginava que ultrapassada a fase da bomba, que a gente poderia ter maior tranquilidade, e eu disse ela, em 1945, ela estava ali com 15 para 16 anos de idade. Quando eu imaginava que tudo viria com mais tranquilidade, começou o confronto dos blocos com o Muro de Berlim entre o mundo capitalista e o mundo comunista da União Soviética. E a tensão contínua. Em 1962, quase nós tivemos uma guerra nuclear. Em 1962, ela tinha 33 anos. Ela já era mãe de 3 filhos, eu entre eles, porque eu sou o mais velho, né? E aí, quando eu estava sossegando, falando, agora eu e teu pai vamos tocar a vida, fazer as coisas mais tranquilas, veio a crise do petróleo, nos anos 1970, e, portanto, a impossibilidade de ter uma relação inflacionária que não fosse desesperadora. Quando eu estou já com 90 anos de idade, achando agora eu vou ficar com os meus netos, bisnetos, vem a pandemia. Então, dizia ela para mim, você não viu nada. Exatamente. Ora, esse você não viu nada, André, não tinha nenhum efeito de serenizador falso. Era, sim, assim, não esqueça, que o difícil não é o impossível, o complexo não é o intransponível. Voltando à pergunta que Paulo fez, será que tem luz? Se nós fizermos, sim. Não haverá luz no fim do túnel se ela não for feita para que aconteça. Por último, dentro disso, claro. Nós temos que ser a mudança que a gente quer ver no mundo. Claro. E, acima de tudo, tem que ter persistência. Opa. E tem que imaginar que a vitória daquilo que é incorreto, ela não é impossível. Mas ela é mais facilitada quando as pessoas que querem o correto, elas fraquejam, elas desistem, elas abandonam. Desmorecem. Isso, exatamente. O Ferreira Goulart, o grande poeta maranhense, ele tem um poema muito bonito chamado Dentro da Noite Veloz, que é um poema dedicado ao Che Guevara, que era médico, fazia parte da elite argentina e que entrou no modo dele de percepção da política e da vida, né, que pode ser debatido como qualquer coisa, mas a gente falava antes de elite, tal como, sim, outros também se dedicaram a isso. Sem heroificar, né, aquilo que foi a ação e a compreensão do Che Guevara, porque essa é uma opção que cada pessoa pode ter,
né, seus heróis, são os seus heróis, não necessariamente são os meus heróis. É só a gente olhar nesse poema, o Ferreira Goulart descreve o momento em que Che é morto, né? E o poema, quase como se estivesse diante do corpo dele, na Bolívia, diz: Ernesto, Ernesto, não basta estar certo para vencer a batalha. Ernesto, Ernesto, não basta estar certo para vencer a batalha. Ernesto Che Guevara, não basta estar com a razão para não morrer de bala. Nesse sentido, não basta estar certo para vencer a batalha, não signifique, de modo algum, esse mote, que eu fique incapacitado de persistir, de resistir, de insistir. Por isso, sim, poderá haver luz no fim do túnel se a gente imaginar que é um direito nosso e a gente for buscá-lo. E assim há de ser tratado, né? É de fato um direito nosso, até um dever, eu ouso dizer. E a gente tem que buscar isso. Você puxa bem isso, eu me lembrei de uma frase antiga que diz que pior do que o carrasco é ser o lacaio. Pronto. Né? Maravilhoso. Pior do que o carrasco, eu não me lembro agora o autor, mas eu me lembro aí em outro momento. Pior do que o carrasco é o seu lacaio. E por isso a posição submissa, a posição da lacaia ou do lacaio em relação ao carrasco, ela é mais horrorosa até, porque ela é colaborativa, ela não é só executiva. E você colaborar com o equivocado, a menos que você não saiba que é equivocado, é um equívoco. As pessoas falam tanto da hiperpolarização que a gente está posto, como os ânimos estão acirrados, ódios e paixões sendo assim, levados à enésima potência agora, tecido social esgarçado. É, para mim, é a eleição da desilusão. Ninguém está votando dessa vez por um idealismo maior, por um valor afirmativo, e sim por medo e aversão ao próximo. Eu tenho dito isso com frequência. Você disse há pouco uma frase sua que você disse: o oposto de politizado é idiota. É. Você acha que talvez não esteja uma politização em excesso das pessoas que começam a subir num pedestal se achando grandes pensadores e agentes políticos, quando na verdade só estão propagando a ignorância que está criando esse clima? Estou voltando ao termo original, voltando à etimologia que você gosta também de lembrar. O Renato Janine Ribeiro, que aliás é o atual presidente da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência. Tá bom. Né? A mesma sociedade na qual o Darcy Ribeiro, em 77, ao abrir, falou que a crise da educação não é uma crise, é um projeto. Ele, que é da área de filosofia, professor titular da USP, foi ministro da Educação, né, no Brasil. Ele e eu temos um livro chamado Política para Não Ser Idiota. Pronto. O que, que a gente faz ali? A gente desvenda que a noção mais antiga do mundo clássico grego, há 2.500 anos, que é a fonte, né, da cultura ocidental, é que o grego chamava a comunidade de vida de polis. Onde as pessoas viviam era polis. Isso em latim foi traduzido para civitate, isto é, cidade. Então, política e cidadania significam a mesma coisa. Uma em grego e outra em latim. Eu sempre lembro que coisa estranha quando alguém diz que deseja a cidadania, mas não quer discutir política, porque não entendeu a origem etimológica. Polis e civitate têm o mesmo sentido, só que uma é grega e outra é latina. Pois bem, os gregos antigos diziam que a pessoa que se recusava a participar da vida da comunidade, aquela que ficava olhando só para o próprio umbigo, o termo grego antigo era idiotes. Idiotes significa aquele que olha só para si. É só você olhar o prefixo id, de identidade, idiopatia, idiotia. Quem olha só para si, cuja regra é cada um por si, Deus por todos, não tem uma vivência na polis. Portanto, recusa a política. Não se confunda política com partido. Partido é uma das maneiras de fazer política, não é a única, ela não é sempre a melhor, ela não é sempre a mais honrada, ela não é sempre a mais desonrada. Sim. Quando se diz assim, houve uma politização do 7 de setembro, não, houve uma partidarização. Opa. Porque a politização, ela sempre existiu. Uma comemoração como o 7 de setembro, em qualquer lugar no Brasil, sempre foi uma comemoração política. Aliás, quando eu era menino, era a única ocasião que eu tinha para encontrar as Forças Armadas fora dos quartéis.
o momento que a gente aplaudia. Eu, quando secretário de Educação da capital paulista, não deixava de ir até a Avenida Tiradentes, no 7 de setembro, para acompanhar o desfile. Gostava quando vinha a cavalaria, né, quando vinha as exibições da Polícia Militar. Por que isso? Porque isso é também uma demonstração daqueles que, sendo servidores públicos para a nossa segurança, estão à mostra em vez de reclusos, né, na sua morada ou no seu local de trabalho. Por que eu estou dizendo isso? Você e eu podemos politizar esta conversa como estamos fazendo. Sem dúvida. O que a gente não pode é partidarizar. E não é por causa da eleição. Você pode, você, André, ter vínculo partidário. Eu, Cortella, posso tê-lo. Eu fui filiado a um partido durante 30 anos. Isso não significa que eu levei a partidarização para os meus comentários no rádio, na TV, na sala de aula. Será que eu era neutro? Não, não há neutralidade. O que a gente tem que fazer força é pela objetividade. O fato de eu torcer para um time, que é o Santos, e você torcer para o Botafogo, significa que nós nos orgulhamos de, nos anos 1960, compor a quase totalidade da seleção brasileira. Sim. Mas numa disputa, ao chegar a um estádio em que Santos e Botafogo se enfrentassem, se o Botafogo estivesse com essa condição, né, nesse momento... Não está mais. Certo? Né? Você disse para mim, eu sou botafoguense... Por mais que eu tenha apreço por você, eu daria um passo de leve, né, para trás. Sim, sim. Ora, ser objetivo é diferente de ser neutro. Nenhum e nenhuma de nós é neutro naquilo que fala, naquilo que faz. É importante ressaltar isso. Isso, mas eu posso ser objetivo. Como professor, como escritor, como comentarista, eu preciso ser objetivo. Então, eu preciso cercar aquilo que estou falando ou fazendo do maior nível de critério para que eu não saia da política e entre na partidarização. A minha observação em relação à educação brasileira, dado que eu sou da área, o meu doutorado é na área de educação, orientado pelo Paulo Freire. Opa! Né? Eu trabalhei com Paulo Freire 18 anos. Né? Ora, te digo algo que eu venho repetindo. Paulo Freire não é imune ao debate. Sim. Paulo Freire jamais seria contra que alguém contra ele fosse. Paulo Freire seria contra que quem contra ele fosse não pudesse ser contra ele. Né? Porque a democracia exige isso. Aí eu volto ao ponto. Será que alguém que partidariza as coisas é idiota? Não nesse sentido. Porque o partido é uma das formas de fazer política. Uhum. Você faz política na mídia, no trabalho, na empresa. Eu sempre dou um exemplo, André. Você faz política em relação, por exemplo, ao destino que você dá ao óleo de fritura. Você Como termina assim? De fritar, né, uma mandioca ou aquilo que em outros lugares é chamado, né, como é no Rio de Janeiro, né? Que não é a mandioca frita, é, né? O que se chama no Rio, que é a mandioca? Aipim. Né? No Rio Grande do Sul é aipim, no Nordeste é aipim. Ou é macaxeira. Claro. Pois bem, perfeito. Você termina de fritar mandioca ou batata, que é uma coisa gostosa até. Sim. O que você faz com o óleo que você fritou? Começa aí a tua decisão política, ela não é partidária, ela é política. O que você decidir e o que você fizer vai afetar a comunidade. O que faz você? O que faço eu? Coloco o óleo utilizado para reutilizar naquele dia, mas e quando ele vencer? Coloco eu num vidro e busco despachar para a reciclagem? Ou digo, não tem reciclagem aqui. Então, o que eu posso fazer? Vou e despejo o óleo na pia, faço com que aquilo entre no sistema de esgotos da cidade, que aquilo progrida em direção aos mananciais e chegue aos rios. Quando, nas chuvas de janeiro e fevereiro, o rio volta para o lugar dele, e eu vejo aquele horror da inundação, eu digo, que nossa, que eu tenho com isso? Bom, a decisão sobre o destino do óleo usado, sobre o destino do lixo, se ao fazer uma fila na escola, eu digo, eu professor... Vamos formar duas filas, meninos de um lado, meninos do outro. Essa ordenação da fila, meninos de um lado, meninos do outro, já é uma decisão política. Ela não precisa ser partidária. Ela afeta a vida da comunidade. A maneira como eu construo um prédio e nele coloco um elevador de serviço. Elevador esse que tem uma destinação direta, né? Que não é exclusivamente para pessoas que trabalham, que estão a serviço, mas que haverá uma seletividade da cor da pele também, por parte de Fatalmente. Quem está na portaria, que vai fazer a indicação,
olha, o elevador de serviço é lá no fundo. Isso é uma ação política. O que, que ela não é, André? Ela não é partidária. A tua escolha da capa do livro e a tua escolha do título do livro, ela é uma escolha política. Sem ela dúvida. Poderá ser partidária se o partido que você já teve ou tiver alguma militância adotar isso. Tem na página 119, aqui no capítulo onde eu falo sobre minha experiência lá no Pânico, onde a gente se conheceu pela primeira vez, eu digo, em determinado momento, onde é impressionante como eu lidava ali com certos militantes, esses sim, partidários e políticos e partidários, que eu digo isso porque tinham, naquele momento, não era explícito, mas estavam ali com fins políticos, estavam usando aquilo ali como trampolim para poder alçar uma carreira política como estão fazendo agora. Determinada situação onde eu elenquei dados objetivos, que é diferente de você fazer, de você emitir uma opinião, mas é realmente uma questão, dados assim, concretos, incontestáveis sobre determinadas situações para provar um ponto maior. Em determinado momento, a pessoa me respondeu, não, isso é sua opinião. E virou e continuou com o discurso de patriotada, ufanista, mobilizando para uma carreata com fins partidários pessoais para essa pessoa. Aí eu digo, nisso, aliás, os fanáticos da direita aprenderam direitinho com os fanáticos da esquerda. Dissolver os critérios objetivos que distinguem expectativa de realidade, acontecimento de interpretação. Concorda? Então, eu quero aproveitar esse momento, que é a minha última participação, dado que nós estamos uma hora e meia conversando. Sem dúvida. Um botafoguense e um santista sabem respeitar os 90 minutos do plantão, e você e eu faremos com gosto. Embora meu time, nesse momento, esteja numa posição, neste momento. Um pouquinho melhor. Né? Então, neste momento. A gente sempre tem que lembrar isso na política, no afeto, no negócio, é neste momento. Uhum. Porque é claro que você pode ter aí uma alteração do momento. Por que, que eu estou lembrando disso com a tua argumentação? O fato de alguém dizer essa é a tua opinião não significa que quem diga isso esteja equivocado. Mas também não significa que só porque ele diz que é a tua opinião, que aquilo que você pensa é errado. Sim. Há uma grande historiadora norte-americana, jornalista que já faleceu, chamada Barbara Tuchman, em que ela diz, não é porque alguém te persegue que você se tornou um novo Galileu. Como ele, Galileu, você tem que estar certo. O que faz com que alguém esteja correto não é ele ser perseguido, é que ele esteja correto. Portanto, a objetividade dos fatos. O grande Nelson Rodrigues, que você antes mencionou, ele falava do idiota da objetividade. Ele se referia ao futebol, que é aquele analista de esporte que não conseguia ver o encanto do futebol. Sim. Quando entrava em campo o sobrenatural de Almeida, né, que é o nome que ele dava ao acaso, né, no esporte. Ele que era fluminense, né, desesperador. Né? Você disse, pessoas fanáticas. A expressão fanos em latim é templo. Então a palavra fanático está ligada à religião, né, na origem. Uma pessoa fanática, ela fica obscurecida em relação à possibilidade de uma percepção crítica. O fato de você pensar diferentemente de mim não significa que você está errado, mas também não significa que você está certo. O único critério de verdade é a prática. Se houver uma coincidência entre o que você disse e a realidade, você está certo com a realidade. Se houver uma dissonância cognitiva, para usar um outro termo para imbecil, né? Uma dissonância cognitiva, porque se diz que quem não compreende é um dissonante cognitivo. Ora, se houver uma dissonância cognitiva entre o que você acredita e a realidade dos fatos, existe algum problema no teu pensamento e não na realidade. Nesta hora, os gregos antigos, que são a nossa base, faziam a distinção entre o pensamento comprovado, refletido, provado, experimentado, que eles chamavam de ciência, ou episteme, para usar o termo grego, e a mera opinião, que eles chamavam de doxa. Por isso a palavra paradoxo, ortodoxo. Doxa é opinião. Em português, a gente poderia traduzir por axiologia. Muita gente lida no campo da axiologia. Eu acho isso, eu acho aquilo. Certa vez eu fui descrito por uma pessoa que já faleceu, né, que tinha bastante presença na mídia, etc. Ele disse, Cortella é um analfabeto funcional. Olavo de Carvalho. É isso. Eu ia até te perguntar dele. E eu chegando no Rio Grande do Sul... Ele era filósofo? Olha, uma pessoa que reflete, que escreve, que pensa, ela pode se auto-intitular. Dizer que eu sou mais filósofo porque eu fiz curso de filosofia
é valorizar uma chancela acadêmica, que eu valorizo, a pessoas que não necessariamente têm essa valorização. Sim. O fato de eu ter passado por exames, por bancas, por provas, é parte do meu universo de valia para aquilo que eu apelido. Mas eu te interrompi, você estava dizendo... Em então, relação... por isso eu não nego as pessoas que chamam a si de filósofos, o termo filósofo, se quem o cerca e mas quem o cega... Mas ele chamou de analfabeto funcional em que contexto? Não, ele dizia, que, por ele conta dizia das isso. minhas opiniões, claro, que eu era... Claro. Não, não tem problema, sim, é opinião. Sim. Dizia meu pai, se você é, não é ofensa, se você não é, não é contigo. Bem lembrado. E aí, quando eu cheguei no aeroporto de Salgado Filho, em Porto Alegre, é um grupo de jornalistas que lá estava, por conta de outra atividade, me viu e eles me cercaram. Disseram assim, olha, disseram que você é um analfabeto funcional. Eu disse o seguinte, essa avaliação resulta de uma pesquisa científica ou ela é mera opinião? Falei, não, é uma opinião. Falei, então é uma opinião. Perfeito. Se ela resultasse de uma aferição da realidade e pudesse haver uma comprovação de que eu era, de fato, um analfabeto funcional... E há ferramentas para isso, há instrumentos para isso, há métricas para saber se eu sou um analfabeto funcional. Ela é usada quando se suspeita que um candidato ou candidata não tem escolarização, né, dentro da legislação eleitoral. E se comprovasse que eu era, então eu era. É. Mas se é mera opinião, então é mera opinião. Última coisa minha. Será que eu quero dizer, então, que tudo vale? Não. Vale aquilo que estiver conectado à verdade. Aí diz, então, o que é a verdade? É aquilo que coincidir com a realidade. Uhum. Mas essa é a tua opinião. Se for só do indivíduo, sim. Mas se é um corpo de pessoas que experimenta, que estabelece critérios comuns, que estrutura aquilo que é veracidade, você não conhece nenhum negacionista que negue que a lei da gravidade tem vigência. Você não conhece nenhum negacionista que suba num prédio e de lá se atire, dizendo que não haverá queda. Porque para ser negacionista, você tem que lidar com o improvável. É verdade. Você não pode ser negacionista em relação ao que é provável, porque senão você será desmascarado. Dizer que nós não fomos à Lua é fácil, porque para você desmenti-lo, ou dizer que a Terra não é redonda, é fácil, porque para você desmenti-lo, você tem que colocá-lo num foguete e tirá-lo da Terra, para ele mesmo comprovar. Como isso não será feito, ele pode continuar dizendo isso. Todo negacionista lida com o improvável. Então, se eu digo, não existe a lei da gravidade, isso é uma invenção da elite, isso aí isso é o grupo vermelho que criou a lei da gravidade, porque quer interromper a gravidez, etc, etc. Sim. É fácil, eu digo, bom, suba num prédio e salte lá do alto. E aí você vai ver ou não. Agora dizer, né, coisas que, algo, por exemplo, não vacine as pessoas... Porque haverá uma cura sem a vacina. Só tem um modo de comprovar isso. Não vacinar. Como isso é irresponsável pelo conhecimento acumulado nos últimos 500 anos... Ainda mais no Brasil, que isso, tem a cultura vacinal forte. Então não poderia ser feito. Daí que tudo que nós falamos até agora, e que agora a gente vai fechando, vale imensamente no campo da opinião do André e do Cortella, e valerá como verdade se aquilo que falamos coincidir com a realidade. Do contrário, será mero desejo, mero delírio. Mas é bom quando eu digo para você e ouço assim, pense nisso. Nós somos, afinal, né, esse é um curso agora que eu coloquei no mundo, né, digital, com o Pedro Cortella e a Regiane Toeiro, que é Ensinantes Pedro Cortella, Digitais. Pedro Cortella, filho, grande Pedrão, manda um abraço aí. Ensinantes Digitais, que é assim, a gente tem hoje o mundo digital como possibilidade de aproximação, como estamos fazendo, sim, né? Mas não pode ser um território da irresponsabilidade. Ele precisa ser algo que a gente entenda. E eu concluo de vez que liberdade não é licença. Liberdade não é licença. Para a gente realmente dar, partindo para os números finais aqui da nossa entrevista, é sensacional, te agradecer demais, professor. O Antônio Barbosa te pergunta, se o professor aceitaria uma eventual proposta para voltar a atuar em um cargo público na área de educação. Não aceitaria por uma razão. É porque a minha passou ação política... Não, a minha ação política, ela é desvinculada hoje da ação partidária. Por exemplo, eu sou chamado para participar de debates, por uma conversa como essa, para outras conversas que eu possa ter, para discussões, análises, porque eu não tenho nenhum cargo público. Eu sou uma pessoa pública, mas eu não sou um servidor público no legislativo, no judiciário ou no executivo.
Por isso, para o meu projeto de ação no meio da comunidade de vida, esse tipo de percepção ele não ficaria coetâneo hoje. Durante algumas campanhas, alguns candidatos disseram, não, eu, se eu for eleito... Fernando Haddad, inclusive. Isso, disse, vou... Claro que eu fico honrado com a boa lembrança, mas um convite ou uma lembrança para ser, por exemplo, ministro ou secretário, é um ponto de partida, não é um ponto de chegada. É necessário olhar, né, qual será o grupo, qual é a autonomia que, claro, você vai ter. Eu fui secretário no governo de Luiz Erundina. Você Luiz descarta Erundina, totalmente? Ela oferecia todas as condições, sim, como gestora das, né, do governo, a possibilidade de fazer um trabalho com autonomia, sem soberania, com responsabilidade. E isso, portanto, permitiu, né, a minha presença ali. É, quando se diz assim, você descarta, há duas palavras, duas, que não valem, para o amor, para a política e para a ciência. É uma nunca. Delas é nunca, outra é sempre. Isso. Excelente. Agora, para realmente finalizar, que eu queria ter só esse momento aqui com você, para você, sobre exatamente a tua seara principal de atuação, tem esse livro aqui que eu adoro, eu tenho trazido aqui com alguma frequência nas nossas entrevistas, que é a Antologia da Maldade. Sobre vários temas, vários tópicos, vários, tem áreas de atuação e algumas frases cortantes, picantes, ácidas e provocativas sobre, provocadoras, né, sobre determinado segmento. No caso, filosofia, que é a sua, é seu habitat natural. Eu queria que você fizesse um comentário rápido com as primeiras reações que vêm à sua cabeça sobre cada uma dessas quatro frases aqui, tá, e a gente termina em grande estilo. Que bom. Frase do Fernando Pessoa, poeta português. Ele diz, a filosofia é a lucidez intelectual chegando à loucura. É. Grande, Fernando Pessoa. Né? Ele dizia que a lucidez incomunicável é a pior forma de solidão. Né? Portanto, quando você tem nitidez sobre algo e as pessoas que estão à tua volta não estão enxergando, isso dá um movimento solitário e não solidário muito forte. Grande Pessoa. Grande. Aliás, eu o chamo de Fernando Pessoas, porque ele não era só um, né? Ele era uma multiplicidade. Próxima do filósofo francês Voltaire. Ele disse, abre aspas, aqueles que não conseguem vencer na vida, vingam-se falando mal dela. É, a ideia daquilo que é a desqualificação do que não se consegue está lá desde o La Fontaine ou do Esopo na fábula, né, da raposa e as uvas. Ela aparece. O desdenhar porque não consegue conquistar. Mas do Voltaire, né, eu prefiro uma frase que é muito bélica, mas ela tem um sentido, que ele dizia que Deus é contra a guerra, mas fica ao lado de quem atira bem. E quando ele fala atira bem, ele não está falando de arma. Ele está falando de inteligência. Ele está falando de uso da atividade intelectual. A estratégia. Que é a estratégia. Ele não está falando do uso bélico de algo que possa eliminar outra pessoa. Não é para vencer outra pessoa, é para convencer. Sensacional. Próximo, o Edward Dalberg, um escritor americano do século XX, ele disse, leva-se muito tempo para não entender nada. É, e essa é uma coisa boa, porque uma das dedicações que nós temos de ter é o uso do nosso tempo para não sermos superficiais, epidérmicos. E, portanto, ter consciência da nossa ignorância é uma sabedoria que se constrói lentamente. Saber que pouco sabe exige um esforço mental imenso. Pessoas muito velozes na acepção da sua própria sabedoria nada entenderam. Né? Afinal, Guimarães Rosa dizia, não convém, sim, fazer escândalo de começo. Só aos poucos que o escuro é claro. Pronto. E, finalmente, Karl Marx, filósofo revolucionário alemão, ele disse, abre aspas, os filósofos apenas interpretaram o mundo de diferentes maneiras. A questão é mudá-lo. Essa é uma das teses contra Feuerbach, né, do Marx. Ele elencou uma série de ideias contra um filósofo contemporâneo, anterior a ele, que é Ludwig Feuerbach. E Marx diz que a filosofia daquele momento, lembrando que há uma Alemanha ainda sem unificação, é uma Alemanha que ainda não constitui um Estado único, que os filósofos se limitaram a ficar interpretando a realidade, estava na hora de se engajarem, estava na hora de participarem da ação política e, eventualmente, para aqueles que desejassem também, a ação partidária. Essa é uma frase do Marx que eu gosto bastante, né? Porque ele mostra a necessidade de nós não produzirmos uma filosofia exclusivamente abstrata, isso, que esteja no campo, né, da pura marca do delírio. É preciso encarnar a vida. E o próprio Marx dizia que a humanidade nunca se coloca problemas que ela já não tenha condições de resolver. Porque o mesmo ambiente que traz a consciência do problema, traz também a possibilidade das ferramentas para lidar com aquilo.
Professor, foi uma honra. Que bom. A gente se reencontrou, foi no, infelizmente, na missa de sétimo dia do nosso João Soares. Exatamente, maravilhoso. Uma lembrança do João Soares para você, que é um cara que me inspira muito nessa carreira de comunicador. O afago que ele fazia quando ele era capaz de colocar a mão no ombro e dizer: eu gosto muito de algumas coisas que você escreve. Porque como a boa parte da minha trajetória, desde os 6 anos de idade, dela, Jô Soares fez parte. Ah, é? Afinal, eu tenho 68, mas ele morreu com bem mais idade do que eu. Sim. Né? Com 80 e poucos. Né? Eu, desde menino, era capaz de acompanhá-lo no cinema, acompanhá-lo depois na TV, quando me mudei para São Paulo, depois no teatro, e depois partilhar em alguns momentos também da convivência com ele. Por isso, grande figura. A característica mais forte era exatamente ele ser capaz de não achar que ele era o único que sabia. Né? E, portanto, exatamente, de expressar ali uma contribuição também à estima. Porque quando o Jô Soares bate no teu ombro e diz: eu gosto de muitas coisas que você escreve, nessa hora se diz... Oh, alguma coisa certa eu estou fazendo. É, dá vontade de dizer assim: mamãe, olha só o que disse o Jô. Professor, sensacional. Muito obrigado. Obrigado, foi uma honra. Papo sensacional aí para você ver, rever, turbinar, divulgar. E agradecer de novo, professor. Teu livro está aqui para você com levar. Gosto. Acho que você vai gostar muito. E além muito de levar, fazer uma coisa boa com livros, que é lê-los. Acho que eu adoraria qualquer opinião aí para a gente jamais, se reencontra. Jamais, jamais. Uma das coisas que a gente deve fazer com as pessoas que a gente conhece... Espero que você goste. É a gente gostar, apreciar, fruir, mas não avaliar. Não avaliar. Tá só, né? Você sabe que é uma frase clássica, essa é a minha última fala mesmo. Claro. Há uma frase clássica que diz que um escritor não lê outro escritor, ele o vigia. Povo de você, essa vigilância vai ser uma honra. Valeu, professor. Obrigado, obrigado, pessoal, todo mundo que está aí com a gente. Por favor, curtem aqui, compartilhem, se inscrevam no canal, muito importante aqui. Senta o dedo no like, é importante para a gente seguir divulgando o nosso trabalho aqui no André Marinho Show. E é por essas e outras que eu digo, meus amigos, minhas amigas, que hasta la vista, baby.